moçada, bem-vinda a mais um vídeo. Você que tá chegando agora, ainda não tem uma máquina dessa? Mano, olha aqui o comando que eu acabei de fazer pro Cauê Lemos, rapaziada. Olha esse acabamento, rapaziada. Você tá doido? Olha aqui o cruzamentinho. Fiz um comando silencioso, que eu falei que ia dar de presente pro Cauê. Fiz esse comando aqui especialmente pra bis dele. Mas vocês estão vendo aqui com o comando de 160, né? Então, para quem está chegando agora e não sabe o que está acontecendo, o Cauê montou uma parte de cima de 160 no motor da B125. Manteve o último vídeo aí e eu desenvolvi esse comando para ele aqui agora. Um comandinho silencioso feito nessa máquina top, rapaziada. Máquina da Inex Motor. É, máquina aí em parceria com Xerox Preparações. Então, se você ainda não adquiriu a sua máquina, você que tem uma oficininha, mexe no fundo do quintal, rapaziada, é só você entrar em contato. É, pelos Instagram da Inex Motor ou do Xerox Preparações, ou os contatos também vai estar na descrição, tá, rapaziada? Olha que máquina top, máquina também surge porque a gente está usando ela, então não sobrou muito tempo para limpar aí. E, mano, é daqui que sai essas coisas brabas. Comandinho sem barulho, nessa máquina aqui você consegue fazer um comando sem barulho, ó, porque ela é perfeita, o rebolo nunca tem desgaste. É uma máquina top, excelente. E se você ainda não adquiriu a sua, entra na fila, porque aqui vende igual água, viu, rapaziada? E o celular não para, não deixa mais gravar. Agora parou. Então eu vou ligar pro Cauê agora e falar pra ele trazer a bis aqui. Nessa loja aqui, a gente coloca a bis aqui e vamos fazer a troca do comando. O comando que tá lá do Cauê é um comando bem antigo ainda. É um comando feito aí, uma matriz antiga. Faz um pouco de barulho, só que o comando que está lá tem um pouco mais de levante, só que menos graduação. Esse comando aqui tem um pouco mais de graduação e um pouco menos de levante, que é onde a gente conseguiu fazer um comando silencioso, tá? Vou ligar pro Cauê aqui agora, ó. Ao vivo e as cores, ó. Cauê Lemos, vamos ligar pro Cauêzão. Aqui, ó, não vou mostrar aqui o contato aqui, porque senão apareceu o contato do cara, né, mano? Aí, ó. Ô Cauê! Ô! Sobe aqui na Moto Race aqui que eu tenho um presente pra você, mas vem com a bis. Ah, tô chegando então. Então vem com a bis que eu tenho um presente. É de comer? É, vai ter coisa de comer também. Tá bom então, eu tô subindo pra aí. Então. É nóis. Uns 20 minutos aí. Fechou, cola aqui. Falou. Aí, rapaziada, tá ligado? O Cauê tá vindo aqui e vamos instalar esse comando aqui. Fechou, nós já voltamos. Espera a coisa chegar. Cauê acabou de chegar, rapaziada. Tá ansioso pra ele subir a moto. Sobe a moto aí, Cauê. É, você vai querer acabar com a minha moto, ó. Apresente com sua moto, mano. Eu gosto. Aí eu gosto. Olha lá, rapaziada. Ó, e aqui, olha o jeito que nós sobe aqui, ó. A gente tá chegando agora e pergunta como que nós sobe as motos pra riba. Sobe assim, ó. Aí, ó. Vai dar o medo, hein? Vai lá, bichão. O elevamento. Então o cara tem que terminar ainda. Faz um ano que o cara prometeu terminar o elevador. Nada. Começa com... Aí, rapaziada, B125, parte de cima de 160, embreagem hidráulica na mão. Coisa tá ele, vem só que eu lembro. Eu já falou assim, o Coisa tinha sumido, mas eu entrei pra nada. Coisa tava de férias, rapaziada. Mas nas férias é que ele fez, nas férias dele. Nas férias o cara não para, mano. Olha lá, ó. Tira a vida aí. Tá ansioso pra saber que eu tô presente? Falaram que ia ter uma coisa comigo, eu não sei. Ó, vou fazer ali já, vou dar um tonel nessa vida ali, mano. Liga, tenta dar uma partida pra galera ver. Vamos lá. Não me dá, você tá igual eu, tá ficando velho. Barulho, vou arrancar o guiz dela hoje. Aqui, ó. Capaz? Presente.
Acabei de desenvolver ali a maquininha da Inex. Top, show de bola, filho. Nossa, acabou vendo a máquina. Só que aí, agora tem um porém aqui. O quê? Você vai sujar a mão de homem. Não tem problema, não. Que eu vou cozinhar. Quando você vai trocando aí, eu vou fazer uma rampa pra nós comer. Isso que eu tô chegando. É bonito o acabamento. Aquela máquina ali, filho, coloquei a outra lixa ali, ó. Ali tem um segredo. Aquela lixa ali é a lixa pra comer. Aí tem a lixa pra dar acabamento, filho. Nossa. O bagulho é louco, rapaziada. Pode ser, né? Sei lá, eu já tô no meio da preparação já mil anos atrás, só que agora... Esse comando aqui eu fiz específico pra você. O padrão que a gente tá vendendo no Mercado Livre, a gente fez um teste na moda Alacate, vocês acompanharam o vídeo aí, mano. É, mano, o bagulho foi um teste e foi surpreendente. Foi o ganho, foi... Você tá louco. Então foi top. Então, o que eu vai colocar aqui agora na moto, e esse é sem barulho, né? Um pouquinho levante, fechar a graduação. E desempenho top, vai ser melhor que isso daí. E era o que eu tô falando. Provavelmente pode ser que esteja na falta, igual o Cleber falou. Mas próximo vídeo a gente vai vir com a central Atom. Deixa nos comentários se vocês querem ver a bis. Como que é? Os caras falou bis alienígena, mano. É, cabeçona assim, né? A bis alienígena aí, não sei se esse é o nome ideal pra ela, mas é um dos comentários que eu vi. Bis alienígena. Deixa nos comentários se vocês querem ver central Atom nessa moto. Mas eu cada um vou ver pra ver como ficou o comando antes de passar a central Atom. Descer, vai descer, vamos lá embaixo da rua dessa moto. Sol tá quente, hein, bicho? Então, vamos dar aquele rolê aqui e ver como fica com essa pista. Começa com essa coisa. Eita! Olha os grilhos da moto. Aqui é a pintura do tio Cleiton, né, filho? A pintura do Cleiton é top, não tem o que falar, não. Ô, louco, bateu, pegou de primeira aqui, ó. Deu uma voltinha ali agora, você é louco, é outra moto. Quem vê fala assim, só tem comando, comando não, só tem escape. É. Comando não escuta, nada.
Brasil. Eu tô neutro aqui, mano. É tudo pra cima, moço. Tudo pra cima. Tem um bagulho de baixo aqui, mano. Não, pra cima. Nem sei que macho tá agora, filho. Meu Deus, tá tipo neutro essa moto, né? É tudo pra cima, moço. É uma base. Quatro marchas pra cima. Tá passando neutro. Aí, ó. Rapaziada, moto filé, agora moto. Vou centrar o arco aqui, depois eu já vou tomar uma moto aqui, mano. Vai com a centralzinha, né? Porque aqui vai cortar rapidinho. Vai cortar o quê? Uns 140 e pouco, tipo assim, tá com uma central de CB300, eu acho que limita com 9. A central de CB300 aí? É. Essa tabelança é novidade pra mim. Central de CB300. Caramba, então é uma bis alienígena mesmo, ó. Porque... Central de CB300, TBI de 150, participa de 160. Porque Deus, eu não conseguia fazer ela funcionar com a central dela. Aí o que eu fiz? Eu mudei a posição do volante e coloquei uma central de CB300. Aí a ignição tá igual tipo de uma 300, no caso. É, igual de CB300, igual as bis 2020, que é mesmo ponto. Aí eu uso uma central de CB300, eu só tive só de jampear, por isso que sempre fica acesa a luz de neutro, porque eu tive que jampear o neutro aqui pra ele ficar já aterrado. Rapaziada, então é isso aí, comando aprovado. Agora a gente vai testar o desempenho desse comando, igual o do último vídeo, mas do último vídeo a gente testou com o comando original e depois o comando sem barulho. No caso aqui já tinha um comando e a gente colocou outro comando. O resultado aqui, sentindo aqui, não foi tão grande, porque já tava um comando preparado, mas deu pra ver que a moto ficou top. Eu consegui sentir bastante. É mesmo? Nossa, demais. Mas Cauê tá andando direto com a moto, então, mas pra mim, mudou, mas não foi, tipo assim, um tanto que eu consegui perceber igual a moto Aracati, né? A moto Aracati mudou tanto que no vídeo falaram que eu não acelerei a moto com o comando original e falaram que a gente usou metanol no segundo teste, mano. Ó, quem tá falando isso, quem tá desacreditado, mano, vem aqui. Não precisa nem ser na moto Aracati, traz a sua moto, a sua 160, independente da cilindrada. A gente vai fazer um teste com o comando original e depois com o comando. Ou na moto Aracati mesmo, eu volto com o comando original, o desacreditado vai lá e dá uma passada, acelera tudo, e depois eu troco o comando e dá outra passada, e ele me fala. A gente faz um vídeo deixando a opinião dele, fechou? Próximo vídeo, centralzinha Atom. Eu vou ligar na Atom lá, ver se eles mandam a central o mais rápido possível pra nós, pra gente colocar nessa bis aqui. E com a central Atom vai... Eu quero pôr o tiro, filho, pra ver se o bagulho dá tiro. Será que dá pá, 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 pá. Eu coloco o interruptor de embreagem aqui. Era até o turno de embreagem, né? Nem sei, nem precisa. Só pôr lá na central lá, o Clebão vai desenrolar isso pra nós. Até o próximo vídeo e bora com a central lá.